Olha só, pessoal, eu não sei como, mas ele me convenceu a pintar. Mas se ele vier com aquele dedo hoje ali apontando, eu vou morder. Pode deixar. Tá avisado. Mas eu não vou apontar o dedo, vou apontar o dedo assim. Assim. Nem pintei e já tá olhando. Essa porta aqui não dá. Olha. Beleza, pessoal? Vamos continuar aqui na série do Jeep Willys? Na caixa de tração, ou e-case, como é o nome correto. É feriado no Rio Grande do Sul, dia 20 de setembro. E a gente vai mexer hoje nessa caixa aqui. E aí a gente tem que fazer aquela substituição do pino, que quem não viu lá na playlist do Jeep Willys está lá. Quando a gente adquiriu o pino chorão. E hoje a gente vai fazer a substituição aqui e vamos fazer junto para ver como é que é, que eu também não sei. E lembrando aí que não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho para acompanhar os vídeos novos, compartilha aí para ajudar o canal. Vocês viram aí no início do vídeo a gente desmontando já uma parte,
gente fazendo força também, carregando a caixa aqui para cima. Então já tá com ela meio que pré-limpa e a gente vai tirar esse cárter dela. Aqui eu vou mostrar para vocês, aqui seria as palancas, né? As molinhas de pressão para as palancas não ficar batendo. Aqui eu tenho uma folguinha no eixo, um desgastezinho, que depois eu acho que eu vou fazer esse eixo novo. Ó, ele comeu, ó, e não é tanto pelo movimento da palanca, é pela vibração. Ele come mais pela vibração que pelo próprio movimento. Porque ele fica parado assim, a palanca fica apoiada aqui em cima e a vibração do motor vai desgastando o eixo. Então isso aqui não é só o movimento da alavanca, sim a vibração. E aí vamos pegar, vamos aproveitar, vamos fazer esse eixinho novo depois. Mas aí a gente vai acompanhar junto, vamos fazer esse eixo. Aqui eu já tirei a engrenagem que fica acoplada na caixa, já saiu o rolamento. Vocês viram eu tirando. E agora a gente vai tirar esse cárter aqui junto. Os parafusos fora. Tinha até a arruela de pressão quebrada. E eu acho, não tenho certeza, que o maníaco da cola do motor teve aqui também. Tô achando que a cola tá parecida. É, o maníaco da cola teve aqui. Lembra da minha ferramentinha antiga que eu quebrei desmontando o motor? Eu soldei ela. Vamos ver se vai aguentar agora. Essa ferramenta aqui, ela, olha, desde que eu me conheço por mexer nas coisas e chafurdar, eu já tinha ela. Então isso aqui me acompanha faz tempo já. Até que tá indo bem. Não deve ser a mesma cola. É a mesma cola, só que saiu mais fácil. Desta vez. A princípio aqui, pessoal, eu não vou pegar e mexer nessa parte dos rolamentos aqui. Porque essas partes dos rolamentos foram colocadas novos, que eu sei. Então eu não vou mexer nela. O meu foco mais aqui vai ser nessa parte do pino chorão e a adaptação, no caso, da caixa, né? Então vai ser isso que a gente vai focar aqui. E aquela velha pinturinha, né? Como vocês viram, a Maitê fez as pazes comigo e pintou a caixa. Ela pintou até o arranque. E o motor também. Tirar um pouco do excesso de cola aqui. Quase nem tem. E agora a gente vai ver aqui para tirar esse pino. Esse pino, ele tem uma trava aqui, ó, que segura ele no local e segura ele para não virar, para não girar, né? Então vamos tirar essa trava dele aqui. Acredito que ele não vai sair de barbada, né? Ele vai ter que sair meio batido. Ou na prensa também. É possível. E aí, Jason? Vai ajudar hoje? Vai? Vai ajudar? Vai usar a espátula? Vai? Mas tu tá levando embora? É aqui que eu preciso. É aqui? Me dá aqui a espátula. Vem cá. É isso? Vem cá. Dá aqui a espátula. Isso. É, eu pensei que tu queria ajudar, mas simplesmente tu vai embora? Assim não tem graça. Não tem graça. Tá bom, tá bom. O que é que tu quer? Não dormiu o suficiente? Feriado hoje, cara, vai dormir. Não precisa trabalhar hoje. Na verdade, tem rolamento. Mas é roletes. O rolete, ele não tem ajuste. Então, ele não absorve a vibração. Não absorvendo a vibração, tem aquele ruído monstruoso. As arruelas de encosto. Os roletes. Aqui seria os espaçador, para manter os roletes sem contato com a arruela. A arruela é parecida com a da caixa, ó. Ela tem uma trava que fica na carcaça. As arruelas até eu vou ver se vai ser usada ainda, mas eu tô achando que não vai ser usada mais. Vou dar uma olhadinha no kit. E aí aqui tá os roletes todos, que vai sair todos fora. Vai ficar sem os roletes.
Os roletes agora vão ficar sem uso. Aqui a vibração ocorre por causa que não tem o ajuste. Aqui eu não tenho como ajustar. Mas antes de colocar o eixo misterioso aqui, a gente vai dar uma limpada aqui boa para tirar esse óleo velho, para depois colocar um óleo novo, né? E já vamos limpar essas peças tudo aqui. Então, enquanto vocês acompanham a gente limpando aqui, quem não se inscreveu no canal, já aproveita e se inscreve, que a gente vai largar um vídeo acelerado aqui para a gente fazer essa limpeza. Continua acompanhando aí. Tudo certo agora aqui para continuar a montagem. Caixa limpa, as pecinhas limpas que a gente vai usar. E aqui agora a gente vai começar a se preparar para fazer a colocação do pino chorão. O kit que vem na Adapta Brasil. Adapta Brasil, vou falar direito, né? Aqui está o pino original e aqui está o pino. A Adapta Brasil solicita que faça uma alteração na engrenagem. Então isso a gente vai ver no próximo vídeo. Quem não se inscreveu, se inscreve aí, ativa o sininho. Compartilhe para ajudar o canal e até o próximo vídeo.